Quer aprender a decorar as suas latas aí de leite que estão aí parada? Você quer reciclar, ganhar um dinheirinho com elas? Então, minha amiga, essa dica é bem bacana, tá? Vou ensinar você a fazer latas decoradas com papel simples. Isso mesmo, papel sulfite que você imprime a imagem que você quiser. Você vai preparar esse papel e vai usar aí para decorar as suas latas, fazer decoupagem. Gostou da dica? Deixa um like aqui para mim e assista esse vídeo até o final. Olá, minha amiga! Tudo bem com você? Se você é nova por aqui e ainda não me conhece, eu sou Debbie Colombo do Criando e Reciclando. Muito prazer! Agora, se você não é inscrita nesse canal, por favor, se inscreva. Sabe por quê? Eu vou te dar um motivo muito bacana. Se você ama artesanato, como eu amo, você tá no lugar certo, amiga. Aqui tem puro artesanato, passo a passo bem explicativo, e eu sei que você gosta disso, então se inscreva, ative o sininho, deixa like, deixa comentário, deixa tudo que eu amo, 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 amo. Vamos ao passo a passo? Bom, é bem simples, tá? Você vai imprimir aí a imagem que você quiser no papel sulfite, tá vendo? No papel simples. E vamos precisar de cola branca, goma laca incolor, tá vendo? E pincel, tá? Um pincel simples, qualquer pincel que você tiver aí, tá? Primeira camada, minha amiga, vai ser com a cola branca, tá? Então, nós vamos colocar no recipiente essa cola, tá? Como eu estou fazendo, o que é mais fácil de você trabalhar. E vai passar por toda a imagem que você escolheu. Tá? Isso mesmo, ó. Você vai pegar e vai passar cola em toda a imagem para impermeabilizar essa imagem, essa figura, para ela não borrar quando você passar a goma laca, tá? É essa a utilidade da cola branca, certo? Então você vai fazer isso em toda a imagem. Eu escolhi três de cozinha, tá vendo, ó? Tá? Mandei imprimir na Lan House. Você fazendo isso, depois que você passou a cola, você vai deixar secar bem, tá? Deixa secar bem a cola. Depois que secou, você vai pegar a goma laca e vai fazer a mesma coisa, tá? Vai passar por toda a imagem, tá vendo, ó? Bem simples, fácil mesmo. Então, a primeira camada de cola branca, deixa secar. A segunda camada de goma laca incolor e deixa secar, tá? Deixa secar bem, certo? Tá, a minha já secou, tá vendo? Ela ganha até um brilho, tá vendo o papel com brilho? Muito bem. Agora nós vamos fazer do lado avesso, do outro lado que não tem nada no seu sulfite, você vai passar somente a goma laca, que como não tem nada desenhado, então você não precisa passar a cola, somente a goma laca, tá? E vai deixar secar também, tá certo? Muito bem, a minha já secou tanto do lado de trás como do lado da frente, tá vendo, ó? Agora vamos passar por último mais uma demão de goma laca para finalizar, tá bom? Então vamos recapitular: uma de cola branca, uma de goma laca, atrás uma de goma laca e na frente mais uma de goma laca, tá certo? É só isso para você preparar o seu papel, deixar secar bem, tá? E você vai recortar a imagem que você escolheu dessa maneira, tá vendo, ó? Aí ela já está pronta para fazer a decoupagem. Não é bacana, minha amiga? Então agora vamos decorar. Amiga, dê uma paradinha aqui que eu quero dar um recadinho para você, minha amiga artesã iniciante, e a minha amiga artesã profissional, que já tá bem avançada e tem aquele probleminha básicozinho, que é não vender o seu artesanato. Então, os seus problemas acabaram, amiga, porque eu tenho a solução para você. É um presente de um mini curso gratuito. Veja bem, gratuito, de graça. Você não vai pagar nada por ele, tá bom? De como você vender o seu artesanato, não é bacana?
muito bacana, né? Só que para você ganhar esse mini curso, termina de assistir o passo a passo que eu tô te ensinando agora, que lá no final do vídeo eu te explico como ganhar esse mini curso, tá bom? Então assista que eu te espero lá. Bom, já fiz também, já preparei as minhas latas. Eu vou fazer com 3 latas, 2 pequenas e uma grande, tá vendo? Ó, eu vou fazer um trio, tá? Eu vou fazer um trio para mim fazer um porta-talheres, tá? Na minha cozinha. E eu escolhi essas imagens que a gente já preparou elas, tá? No começo do vídeo, tá certo? Olha, prontinha para fazer a decoupagem. Bacana, né? Bem simples, você não tem papel para decoupagem, não tem guardanapo, então você faz a sua própria imagem. Vamos precisar também de um stencil, tá? Para fazer em volta, cola de decoupagem, pode ser termolina leitosa, pode ser cola branca também, tá, minha amiga? Verniz e uma tinta PVA para fazer o stencil. E também pincéis, tá bom? A bandejinha, tá? Que a gente vai utilizar para colocar a nossa tinta. Muito bem, vamos iniciar então. Eu vou iniciar pela lata maior, tá? Eu já pintei, já passei prime, já passei tinta, tá? Isso é fácil, já ensinei aqui no canal. O prime caseiro também vou deixar aqui nos cards, tá bom? Bom, você vai escolher a sua imagem, vai passar cola, cola gel em toda a parte que você vai utilizar, tá? Bem simples. Aí você vai passando a cola e vai pôr a sua imagem. Como é um papel normal, não é aquele papel fininho, você tem que dar uma atenção maior na hora de colar, tá? Dá uma apertadinha, tá? E dá uma pressionada para o papel aderir bem na sua lata. E passa bastante cola, tá? Ó, tá vendo que eu passei tanto na lata, como agora estou passando em cima do papel também, tá? E dá uma alisadinha, uma apertadinha para ajudar aí, certo? Muito bem. Agora nós vamos fazer, minha amiga, isso nas outras latas, tá? É a mesma coisa. Você vai passar a cola na lata, vai colocar a sua imagem, o seu papel e depois passar um pouco de cola em cima para segurar bem, tá ok? Tá vendo, ó? E dá aquela apertadinha, aquela esticadinha, tá? Para ajudar a aderir melhor, pra ela não soltar lá no futuro, tá bom? Olha que bacana. Eu adorei essas imagens que eu escolhi. É na internet, tá, minha amiga? Você vai lá no Google e coloca imagens para a cozinha. Aí vai sair aquela infinidade, você escolhe a sua, separa e imprime, tá bom? Bem fácil. Ó, dei uma ajeitadinha, já está pronta as minhas latas, olha. Que graça que ficou, né? Eu vou colocar na minha cozinha. Bom, feito isso, minha amiga, o que que nós vamos fazer? Vamos utilizar o nosso stencil, tá? Eu tenho um stencil aqui de cozinha, tá vendo? Bule, xícaras, facas, enfim, tá vendo? Vou pegar uma tinta PVA preta, pode ser tinta acrílica também, a tinta que você tiver aí, tá? Se você não tiver tinta, você pode fazer a sua, que eu também vou ensinar aqui no canal logo mais à frente. Eu vou ensinar a fazer tinta acrílica, bem bacana, bem facinho. Bom, você vai pôr bem pouquinho, tá? Que nós vamos utilizar muito pouquinho essa tinta, muito pouca mesmo, tá? Pra não desperdiçar. Bom, você vai pegar um pincel Pitot, tá vendo? Aquele pincelzinho redondinho. Mas se você não tiver, como eu já disse, pode utilizar com esponja, tá? Que o resultado é o mesmo. Você vai tirar bem o excesso, muito mesmo o excesso da sua tinta. E vai começar a dar batidinhas aí no seu stencil, olha. Bem simples, tá? Vai dando batidinhas. E vai ficar assim, ó. Olha que bacana. E você vai fazendo em toda a volta da sua lata, tá? Se você não tiver stencil, minha amiga, você pode fazer bolinhas, tá? Você pega
a ponta do seu pincel bem fininho e vai fazendo bolinhas, pode fazer coraçõezinhos, enfim, use aí a sua criatividade que eu tenho certeza que você tem, tá? E o stencil também é bem fácil de você encontrar em papelarias, ok? E você vai fazer isso em todas as suas latas, em toda a volta delas. Bom, eu quero convidar você também, minha amiga, para você me seguir lá no meu Instagram. Se você é apaixonada por artesanato, você vai adorar, porque eu posto todos os dias, 3, 4 vezes por dia, muitas dicas, muitos vídeos de sugestões de artesanato, muito bacana mesmo. Eu tenho certeza que você vai gostar. Então vai lá, me siga. O link vai estar aqui na descrição do vídeo, tá bom? Vou ficar muito feliz em ter você por lá. Se possível, curte as minhas imagens, deixa seus comentários, tá? Que isso ajuda bastante, tanto o meu canal a crescer, como o meu Instagram também, tá bom? Olha que lindas que ficaram as nossas latinhas, não ficou linda? Eu fiquei apaixonada, muito fofa, né? Vou colocar os meus talheres, vai ficar bem legal. Agora, para finalizar, para impermeabilizar nossas latinhas, vamos passar verniz geral, tá? Em toda ela. Aí vai estar pronta as suas latinhas. E você pode vender também, minha amiga, e ganhar uma graninha no final do mês. Sabia disso? Tenho certeza que você vai fazer sucesso, hein? Se você gostou, minha amiga, deixa um like aqui pra mim. Ele é muito importante. E se você ainda não é inscrita no canal, se inscreva, hein? Porque toda semana tem vídeo novo aqui no canal. Tá certo? E eu vou te esperar, minha amiga, no próximo vídeo que tem muito mais dicas, ok? Quem gostou aí do passo a passo, levanta a mão. Levanta a mão, amiga. Não é fácil de fazer? Muito fácil. Muito bacana, né? Então tá bom. Bom, Debbie, como é que faz pra mim ganhar o mini curso que você falou? Simples, amiga querida. É só você clicar no link do meu WhatsApp, que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo. É do meu WhatsApp. Deixa o seu nome, diz que veio do meu canal, que eu te envio na hora o mini curso. Caso a Debbie demore um pouquinho, tenha paciência, amiga, porque assim que eu ver a sua mensagem, eu te envio o mini curso, tá bom? É simples assim. É só clicar, deixar seu nome, dizer que vem do meu canal, que eu te envio na hora. É um curso bem legal com a Karine Otto, então vale a pena você clicar lá no meu WhatsApp, tá bom? Então é isso. Ah, deixou já seu like? Se não deixou, amiga, clica ali no like, por favor, tá? Se você não é inscrito ainda, se inscreva, ative o sininho, porque toda semana tem vídeo novo como esse aqui. E com os likes, eu vou saber se você tá gostando. E nunca deixe de deixar um comentário também. Eu amo comentário, amiga. Comente, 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 que eu vou amar responder, tá bom? Um beijo no seu coração e eu te espero no próximo vídeo. Tchau!